Você já imaginou como tudo é bem complexo? Como tudo está muito bem orientado? Está tudo certo. Olha só. Mesmo quando, por ainda sermos imaturos, nós desviamos da rota que nós mesmos traçamos antes de retornar aqui no planeta Terra, mas mesmo assim, Ele, nosso Criador incriado, nos acompanha e nos inspira a seguir outro caminho. Mas onde está Deus? Está lá em cima? Não, Ele está dentro de você. Ele está dentro de você. Ele está dentro. Você é uma centelha divina. Você está ligado na fonte. Você faz parte da fonte. Você é luz também. Vós sois luz. É verdade. Então a gente precisa entender que nós somos filhos da luz. Faz essa pergunta. Como ele consegue saber com que cada um precisa? Como que é isso? Onde é essa força? Essa força está dentro de você. Está dentro de você. Por isso, e você está ligado na fonte. O que não deixa você chegar nessa luz, que é você, é as coisas que são as ilusões. É o orgulho, é a vaidade, é o ego. Isso distancia daquilo que você é. Aí você vive mais para fora do que para dentro. E aí está feita a confusão. E como todos nós estamos em evolução, a espiritualidade de luz sabe que no tempo certo nós retornaremos ao caminho que deveríamos em algum momento estar, mas saímos. Aí o divino fala assim, bom, mas calma, ele não cobra nada do divino. Ele espera você amadurecer. Sabe por quê? O divino sabe que a gente precisa passar por alguns aprendizados que nós estamos passando e sabe que tudo que passamos é resultado do que fizemos lá atrás, mas que estamos tendo a oportunidade de corrigir. De novo, tudo que sai de você volta para você. É isso. Tem muita gente que fala assim, nossa, mas coitada da pessoa. Por que coitada? Ninguém é coitado. Você já viu um Deus ser coitado? Como você pode falar assim, coitado dessa pessoa? Por quê? Aí eu tenho tanta dó. Você vai ter dó de um Deus? A pessoa é coitada porque é um Deus, é uma luz? Espera um pouco. A pessoa está desfocada. A pessoa está do tipo, ela está, como eles estão falando, adormecida. Então ela não acordou. Ela ainda não sabe que ela é luz. Vós sois deuses. Ela é um deus. Ele é um deus. E onde está essa força? Onde está esse poder? Está dentro de você. E a gente se limita. Ai, eu não gosto disso. Eu não gosto daquilo. Ah, sabe? Eu não sei. Eu queria fazer tanta coisa e não faço. Olha. Olha a ilusão. Que te cega. Olha como você está adormecido. Quando a gente fala assim, eu e você, nós nos dividimos, isso é ignorância. Todos nós somos um. Porque eu, porque você, nós dividimos. Por quê? Porque nós vivemos para fora, não vivemos para dentro. Ai, ele é amarelo. Ai, ele é vermelho. Ah, não, ele é preto. Ele é... Mas, gente, não existe isso. Todos nós somos um. Nós temos a mesma energia, somos da mesma fonte.